Então vamos lá. Melhor do dia. É. Duzentos e cinquenta metros do chão. Agora chama a perninha aqui, estreitinha. Siga o seu radar de urubu. Tá lá o Silvio compenetrado a ganhar uma alturinha para voltar para casa. Dentro de 30 km por hora na cara. Vai dar, tá muito bonito ainda.